Nossa, Josh. Mais uma vez, ganhou de todas, maninho. Ai, meu Deus. No que a nossa irmã ingênua se meteu agora? Peguei seu recado. Que bom que conseguiu. Talvez a gente deva começar com, sei lá, uns beijos. E depois a gente vê. Ah, aí sim. Ai, meu Deus! Ela está tirando a blusa! O quê? Meu Deus! Matt? O que está fazendo aqui? Hannah! Desculpa, Hannah. Isso saiu do controle, mas... Brincadeira estúpida. Droga! Vocês são uns idiotas, sabiam? Hannah! Fora. Mas que merda. Hannah! O que tá acontecendo? Onde a minha irmã tá indo? Ah, tudo bem, ela não aguenta uma piada. Foi só uma brincadeira, Hannah. O que você fez? Estávamos brincando, Beth. Nada sério. Seus cuzões! Hannah! Hannah! Então, vamos atrás dela? Eu acho que você é a última pessoa que ela quer ver agora, Mike. Ah, merda!
merda foi essa? Hannah! Hannah! Olá! Hannah! Ah, meu Deus! Você deve estar congelando. Aqui, pega o meu casaco. Eu sou tão idiota! Sou tão burra! Hannah? Matt? Meu Deus! Antes de começarmos, preciso ter certeza de quem entende certas coisas. Ninguém pode mudar o que aconteceu no ano que passou. O passado está além do nosso controle. Você precisa aceitar isso para seguir em frente. Mas essa revelação é libertadora. Tudo o que fizer, cada decisão que tomar a partir de agora abrirá portas para o futuro. Quero que se lembre disso. Quero que se lembre disso enquanto joga seu jogo. Cada escolha afetará o seu destino e o daqueles que o cercam. Então, você se comprometeu a começar esse jogo. Isso é significativo. E quero ajudar você a fazer isso. Às vezes, essas coisas podem ser um pouco assustadoras, até aterrorizantes. Mas estou aqui para assegurar que, apesar de tudo isso, você sempre achará um jeito de lidar com elas. Certo. Começaremos com um exercício simples. Pode pegar uma carta? Quero que olhe a figura no verso e me diga o que você sente a respeito. É essencial que responda com honestidade para aproveitar ao máximo essa experiência. Então, o que essa figura fez você sentir? Fale com sinceridade. Ok. Honestidade é bom. E o que acha que faz você se sentir desconfortável? Entendo, entendo. Vamos dizer que o espantalho não estava lá. Você se sentiria confortável em ficar lá a sós por um período? Uma semana, por exemplo? Não? Por que não? Há alguma outra coisa na figura que assusta você? Isso é curioso.
Talvez possamos explorar um pouco mais seus medos em nossa próxima consulta. Creio que nosso tempo acabou. Tu, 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 tu.